e até uma próxima. E agora a gente segue falando do julgamento do ex-presidente da República, Jair Bolsonaro, no TSE. Ele pode ficar inelegível por 8 anos. Restabelecemos contato, agora sim, com correção no áudio, com o doutor Gustavo Kifuri, que está acompanhando o julgamento e todo este processo. Ele é especialista em direito político e nos conta a respeito, então, do que pode levar à inelegibilidade do ex-presidente, doutor. Evandro, Bia, estamos sim acompanhando de bastante perto, muito próximos aqui em Brasília, próximos do Tribunal Superior Eleitoral, inclusive, esse julgamento que ganha repercussão internacional e pela importância que ele tem, ok? Há pouco foi suspenso o julgamento, o presidente Alexandre de Moraes, o ministro Alexandre de Moraes, suspende o julgamento após o Ministério Público, né, manifestar-se pela declaração de inelegibilidade, sim, do ex-presidente da República, a partir da decretação de 8 anos de inelegibilidade. Então, nesse contexto, fico à disposição para nós conversarmos sobre o caso, esclarecermos do que se trata essa ação e quais as repercussões que ela pode ter e, eventualmente, até o direito de recurso para aquele que está sendo processado hoje. O senhor acaba de trazer com o julgamento suspenso, então acho que a resposta que o público quer saber é o que vai acontecer agora com o julgamento, porque ele deve acontecer na sequência, quando? Na terça-feira ele vai ser retomado, né? Já a partir do voto do ministro relator. O ministro relator é o corregedor da Justiça Eleitoral, o corregedor-geral da Justiça Eleitoral, ministro Benedito, né? Me parece que é interessante discutir sobre o que se trata a ação também, correto, Evandro? Mas basicamente, então, o que se trata, resumidamente, para o público de casa entender a questão da política, né, do Bolsonaro poder ser inelegível, não poder concorrer nas próximas eleições, que é basicamente o que o PDT pede e o que pode acontecer se a maioria dos votos for favorável a isso, né? O PDT pede, sim, a declaração de inelegibilidade, né, do ex-presidente da República, que então não era candidato ainda, pela alegada violação da integridade do processo eleitoral, porque foi realizada uma reunião com embaixadores, na época presidente da República, realiza um ato de gestão no Palácio do Planalto, na residência oficial, e se questiona a questão da confiabilidade, da integridade e da vulnerabilidade do sistema eletrônico de votação. O que se pretende com o processo eleitoral, de que forma, a que se dirige a justiça eleitoral efetivamente? A Justiça Eleitoral funciona como um árbitro, Evandro, ou seja, aquela que se destina a regular a regra do jogo e se busca que as eleições transcorram de uma forma normal, de uma forma legítima, a partir da ideia de que o eleitor deve expressar a sua vontade da forma mais legítima possível, mais verdadeira possível. E o que está sendo questionado é que essas tratativas sobre as urnas eletrônicas, o sistema eletrônico de votação, poderia comprometer a confiabilidade do eleitor em relação ao próprio sistema. E nesse sentido, questiona-se que então presidente da República teria usado e abusado do poder de autoridade para imprimir o questionamento, a dúvida sobre o processo eleitoral. Nesse caso, agora há pouquinho, a defesa se manifestou e a defesa levanta questões importantes também, Evandro, que é importante virem ao debate. Por quê? Porque essa reunião aconteceu no dia 18 de julho de 2022, ou seja, antes mesmo da escolha de Jair Messias Bolsonaro como candidato pelo Partido Liberal, que foi registrado, assim, ele assume a condição de candidato, propriamente dito, só em agosto do mesmo ano, ou seja, no dia 15. Doutor, e aí, com base nessa defesa dos advogados do Bolsonaro, caso ele seja tornado inelegível agora, ele pode recorrer na sequência? Pode recorrer sem dúvida nenhuma. O foro de discussão vai ser o Supremo Tribunal Federal, ok? A partir de um recurso extraordinário dessa decisão, que pode, inclusive, suspender a decisão do Tribunal Superior Eleitoral, se assim entendam existirem os elementos. Doutor, então, Gustavo Kifuri, ao vivo com a gente, direto de Brasília, explicando essas repercussões e também esse processo, o julgamento que agora está suspenso temporariamente, retoma na próxima terça-feira, como o doutor explicou para a gente. E até para a gente entender essa suspensão que veio diante até de uma medida do Ministério Público, doutor, o que esse posicionamento do MP representa dentro desse processo? A gente entra até numa questão um pouco mais analítica, mas, de fato, isso conduz para realmente a concretização de uma inelegibilidade? Dá para a gente tentar trazer já alguma perspectiva nesse aspecto? Ainda não, mas o parecer do Ministério Público é muito importante, porque ele deve ser ouvido nos processos
eleitorais, principalmente aqueles que visam tornar inelegíveis, ou seja, tendem a impedir que o candidato possa concorrer durante os 8 anos seguintes a partir das eleições. O Ministério Público faz uma pontuação interessante, porque afinal de contas ele faz referência a uma ação que inclusive nós somos advogados aqui no Supremo Tribunal Federal, que é aquela ação sobre liberdade de expressão, fake news, contra o deputado Fernando Francischini. Ele fez a referência direta a este caso e compreende o Ministério Público que o questionamento sobre o sistema poderia ser punido com a cassação do mandato e, neste caso, com a imputação de inelegibilidade ao ex-presidente da República. Doutor Gustavo Kifuri, muito obrigado pela participação aqui com a gente. Mais informações a respeito desse julgamento suspenso no RIC Notícias Opinião, na Rádio Jovem Pan, daqui a pouquinho, às 4 horas da tarde, na Jovem Pan News, para Curitiba, Londrina e Maringá.